Não perde tempo. Que bom que te achei, BD. Esse lugar é...
Finalmente achamos. É. Então é real. Merin, essa pode ser a chave para a próxima geração de Jedi. Fico feliz por você. E seus Jedi. Mas nada pode trazer meu povo de volta. Depois do expurgo, eu fiquei sozinho por muito tempo. Escondido, e eu tinha medo que descobrissem quem eu era ou o que eu era. O que mudou? Um grande amigo meu me disse para eu sair e encontrar meu lugar na galáxia. E você escutou? Bom, não. Mas a vida tem um jeito engraçado de te fazer seguir em frente. Agora eu tô aqui, onde eu menos esperava. Um caminho à frente. Eu vou com você. Você vai? Eu passei anos esperando por uma chance de vingar minhas irmãs. Eu cansei de esperar. Eu quero lutar ao seu lado. Sabe, as Irmãs da Noite e os Jedi não viajam juntos, mas sobreviventes se adaptam. É, eu acho que sim. O que você acha, BD? Concordo. Mas a minha equipe pode demorar um pouco mais para aceitar. Vamos convencê-los, então. Não tem como avançar. Agora tem. Você ergueu aquelas outras também? Claro. Eu queria ver como você lidava com o Malicus. Tava me testando? E você passou. Meus parabéns. Você vai me ajudar com isso? Eu sei que você dá conta. Ajuda, BD! Joga um aí, BD!
essa mulher com quem você viaja? Quem é ela? A série? Peraí, como sabe dela? Eu vi os seus companheiros. Malekus queria que os atacassem, mas eles não eram uma ameaça. A série... Bom, ela era uma Jedi. É uma longa história. Eu gostaria de ouvir. Nos encontramos na sua nave.
dar um estimulante, amigão? Você achou? Quem é essa? O que é que tá rolando aqui? Quer dizer que eu vou junto. Série, Cris, essa é a Mary. Mas ela é uma bruxa, é ou não é? Irmã da noite. Seu medo é desnecessário. Eu não teria achado o Astrium sem ela. Derrotamos o Malico juntos. Eu confio nela. E nós em você. Você terá que merecer. É, tá bom. Pode sentar. Se ela não tentar nenhuma gracinha. Bem-vinda a bordo. Gostaram? Eu não entendo o que você diz. Tudo bem, amigão? Cal, pode vir aqui? Gris foi lá fora para variar. Acho que vou aproveitar para descansar. Não é uma má ideia. Vocês passaram muito tempo juntos. Acho que é a vez da Meryn desfrutar do seu charme. Será que ela dá conta? Ele é bastante supersticioso para saber que deve ficar longe dela. Me dá vontade de aprender magia. É verdade. No que tá pensando? Como está quieto aqui? Não sei se é porque o Gris saiu da nave ou alguma outra coisa. É uma coisa boa ou ruim? Não sei dizer. Eu não sei se gosto. O silêncio é estranho quando não foi você quem procurou. Quase me dá vontade de preencher essas paredes com música do meu Halikset. É, você devia voltar a tocar. Talvez. Não sinto muita vontade atualmente. Sempre quis aprender um instrumento. Consegue me ensinar? Depois que a poeira baixar? Eu ia gostar disso. É. Quero um tempo para ficar com meus pensamentos. Às vezes, a válvula de exaustão precisa de um cuidado, mas, no geral, não costuma dar problema.
Gris é um especialista quando se trata de engenharia. Não tivemos um problema na Mantis que o Gris não pudesse consertar na hora. Tô surpreso de ver ele do lado de fora em Datomir. Bom, ela tava querendo conhecer a minha nave. E é óbvio que eu ia apresentar pra ela. É fascinante. Você precisa me ensinar a pilotar. Peraí, uma coisa de cada vez. Primeiro as aulas de manutenção e depois as de voo. Quem sabe, eu tô pensando ainda. Já tá pronto pra conhecer Datomir, Gris? Você tá brincando, né? Acho que ele não duraria muito. É, escuta, irmã da noite. Eu vou ter que recusar o convite, moleque. Eu sou um apostador, mas esse é um risco que eu não tô afim de correr ainda. Talvez possa nos mostrar seu lar, Gris. É, não é uma má ideia. Sério? Lateron? É, eu vou pensar nisso. Faz um tempão que eu não consigo aparecer lá em casa. Eu nem ia ligar de fazer isso. Gris? Eu só espero que o moleque consiga. Gris, você tá bem? Ah, Cal, eu tava falando da minha planta. Eu sei que isso pode parecer meio confuso. Você se preocupa com as plantas? Ele até fala com elas. Ei, elas já sofreram. Estresse pode ser bom pro caráter, mas não é bom pras plantas. Sei que elas vão sobreviver. Se não sobreviverem, acha que pode trazê-las de volta? Talvez. Ó, eu vou ser bem claro. Eu não quero nenhuma planta tentando me devorar enquanto eu durmo. Oh? Então é melhor você não me irritar. O Malicus pode não estar aqui, mas Datomir ainda é perigoso. Fique atento à sua volta. Escolhendo o próximo destino? Siga a sua intuição. Esse tal de Cordova tá mesmo dando uma canseira na minha nave. Ele sempre quis explorar a galáxia inteira. E você? Exploramos vários planetas. Tumbas e templos ligados ao Zefo e Jedi. Mas eu cheguei no meu limite. Já ele não tinha nenhum. O velho doido terminou os dias sozinho. Ele sempre foi sozinho, mesmo quando eu estava com ele. Ele se importava com o trabalho e o futuro acima de tudo. Ele não tinha tempo. Ele estava sempre em movimento. Bogano foi o primeiro lugar no qual ele pareceu se estabelecer. Mesmo que por pouco tempo. Volta aqui, cara. A gente já vai pousar. Vai funcionar? Funcionou pro Cordova. Você consegue um jeito. Ela tem razão. Ei, alguém aí tá com fome? Eu tava pensando em fazer uns bifes de escas. Desculpa, eu interrompi? Não, capitão. E não teríamos chegado até aqui sem você. Ah, é. Bom, eu... É sério, Gris. Obrigado. Ei, tô torcendo pra você entrar e pegar aquela holocoisa. Holocron. Tem certeza de que é algo que deve encontrar? Como assim? As crianças dessa lista. Se as tirar de casa pra serem treinadas como Jedi, elas não vão ser caçadas também? Ele tem que ficar bem longe das mãos do Império. Vai ajudar a pôr um fim no Império. Mudança de planos. Estamos chegando. Ô, Gris. Oi? Meu bife é mal passado. Tá bom. Agora falou minha língua. Thank you.
Qualquer um, menos Datomir. Odeio aquele lugar. Tem alguma coisa muito errada com esse lugar. A energia é diferente aqui. É bem diferente de Datomir. Sim. Datomir é complexo. Seu poder antigo emana das sombras. Bogano parece mais simplista. E ainda assim, não consigo entendê-lo. Bogano é especial. Os Zef construíram a câmara aqui por um motivo. Onde seu Holocron aguarda... escondido? Aonde você quer chegar? Esse planeta permaneceu quase intocado por séculos. As vidas que quer proteger estavam mesmo em perigo antes de você intervir? Os Jedi que treinarmos vão ajudar a criar uma galáxia que respeite e cuide de lugares especiais como esse. E isso é uma escolha deles ou sua? Precisamos deles para sobreviver. Sem os Jedi, não sei se conseguimos. Temos a responsabilidade de protegê-los. É o que você diz. Com certeza não estamos mais em Datomir. Não, não mesmo. É como imaginou? Digo, o restante da galáxia? É tão vasta que vejo que a minha vida em Datomir era... limitada. Senti o mesmo quando deixei Braca. O mundo parece pequeno quando se está preso no passado. Penso que vou gostar da minha estadia na Mantis. Não devíamos ficar aqui muito tempo. Cal, tem um segundo? Você passou por muito para chegar aqui. Mas a câmara ainda é um mistério. Cordova deixou o Holocron lá dentro. É isso que importa. Eu tenho que pegar. Cordova dificultou esse teste para protegê-lo. Tá preocupada comigo? Eu não quero treinar esses jovens todos sozinha. Vou ficar bem, Série. Além disso, o BD tá comigo. Eu sei. Só tenham cuidado. Isso pode ser diferente de tudo que já enfrentaram. Valeu. Nós dois estamos prontos. Cuidem um do outro. Lembra de quando me deixou aqui? É difícil de acreditar até onde chegamos em tão pouco tempo, Cal. É. Quando treinarmos as crianças, talvez seja do meu jeito. Eu tenho umas ideias que não incluem situações de vida ou morte. Você não treina alguém do seu jeito. Os dois têm que estar dispostos a aprender. Valeu. Valeu por tudo. De nada. Você está pronta para o que vem em seguida? Sim. E você também está. Eu vi. Aprendeu muito com tudo isso, Cal. E com você? É muita bondade sua, Cal, mas não vou estar com você na câmara. Você vai sim. Só que de um jeito diferente. Que bom que te encontramos, Cal. Boa sorte lá. E lembre-se, pense antes de agir. Eu imagino que Cordova preparou um teste que nem todos podem passar. Que a força esteja com você.
Estou sentindo algo esquisito. Isso vai parecer estranho, mas acho que é o Astrium. Quanto mais perto da câmara, mais forte a sensação fica. Cuidado, amigão. Ainda não sabemos como isso funciona. Vamos nessa, BD. Nessa parede. É, vamos checar. Eu ofereço esse registro de nossa civilização para os que seguirão. Apesar de nossa sabedoria e avanço tecnológico, enfrentamos a extinção. O dogma nos tirou do caminho do equilíbrio e gradualmente permitimos que o orgulho nos corrompesse.
mais controle buscamos, mais caímos em ruína. Eu guio os que restaram até o grande desconhecido, esperando que finalmente encontremos paz. Vou ensinar os caminhos da força para eles. Mestre Cast. Vamos começar com a preparação física. O que é a força? Chega perto, pessoal. Mestre Cast. Será que o Império vai achar a gente? Império. Os inquisidores nos acharam. Mestre, é pra gente lutar? Eles estão vindo. Pras trincheiras. Continua. Se protege. Me ajuda, Mestre Kestis. Avançando. Espalhem-se, haverão outros. Sim, senhor. Não vai se esconder. Peguei você. Thank you.
Casts. Renda-se e talvez a gente salve os mais novos. É isso aí. De joelhos. Imaginei que veria você aqui. Ah, é estranho ver essa prudência em você. E eu achando que sua maior virtude era sua persistência inesgotável de cair em uma desgraça atrás da outra. Parece que cometeu um erro ao não me matar lá em Braca. Foi um equívoco.
apostei em um mísero padawan contra um prêmio que vai me fazer cair nas graças do Imperador. Acha mesmo que eu vou deixar você sair daqui com o Holocron? É claro que não. Nós temos o nosso orgulho, mas o seu custou as vidas de todas as crianças sensitivas à força dessa lista. Ai, a sua também. Você acertou, Trilla. Eu sou persistente. Ainda fugindo? Você não vai durar muito mais tempo. Você nunca foi páreo pra mim.